Quando a gente começa a aprender japonês, uma das primeiras coisas que fazemos é aprender o hiragana, que é o primeiro sistema de escrita do japonês formado por 46 letras. E no processo de aprendizado dele, uma hora você vai encontrar o grupo, né, a família do ha, hi, fu, he, ho. E nele nós temos essa letra aqui, que na maioria das tabelas, na maioria dos materiais, está romanizada como HA, e você aprende, é ensinado que ela tem o som de ha. E de fato, ela tem o som de ha. Por exemplo, na palavra haiku, que significa aquele tipo de poesia japonesa, ou na palavra hachiko, que é o nome daquele cachorro que tem uma estátua perto da estação de Shibuya. Ou se você assistiu Naruto, konoha. E assim por diante. Tem várias palavras que usam essa letra. Só que eventualmente você, consumindo coisas em japonês, talvez você veja alguma coisa escrita, né, onde tem essa mesma letra, esse mesmo símbolo, só que ele é pronunciado como wa. E você fica com a dúvida: ah, mas ele não é ha? Por que que aqui ele tem um outro som? Eu estou gravando esse vídeo para explicar isso, e se você já sabe isso, use esse vídeo como referência para indicar para sempre que você ver alguém com essa dúvida, porque essa dúvida é muito mais comum do que parece. Praticamente toda semana chega umas duas pessoas fazendo essa pergunta. O grande ponto é o seguinte: a letra por si só, de modo isolado, esse hiragana, ele tem o som de ha, ok? Esse é o som dele. E dentro de todas as palavras, ele vai ter o som de ha. Só que no japonês existe uma coisa chamada partícula. As partículas, de modo bem resumido, são letrinhas que indica o que que a palavra faz dentro da frase, ou indica qual que é a relação entre uma palavra e outra. Quando você prosseguir nos seus estudos de japonês, você vai aprender partículas. Não tem como escapar disso, é uma das coisas mais elementares, são poucas, é relativamente tranquilo de aprender. Mas o fato é que existem as partículas e existe uma partícula que, quando a gente está falando, a gente chama de partícula wa. Só que ela é escrita com a letra que é equivalente ao ha. Então o ponto é esse: quando essa letra está sendo usada dentro de uma palavra, ela tem o som original dela, que é ha. Quando ela está sendo usada como partícula, ela tem o som de wa. E como que você vai saber que ela está sendo usada como uma partícula? Não tem exatamente uma forma, é uma coisa que você desenvolve naturalmente conforme você começa a estudar. Nas primeiras frases em japonês que você começar a aprender, você já vai ver isso na prática e vai ficar claro para você. Mas algumas frases de exemplo, né, usando ele como partícula. Por exemplo, essa frase, ó, kore wa nan desu ka? Significa o que é isto? Nós temos aqui a palavra kore, que significa isto, e temos a partícula wa escrita com a letra ha, que dá essa ideia. O significado dessa partícula é o assunto principal da frase, o tópico sobre o que eu estou falando, né? Então, falando sobre isto, nan desu ka? O que é? Ok? Ou então, por exemplo, ima wa nanji desu ka? Agora, que horas são? Temos primeiramente a palavra ima, que significa agora. E aí temos a partícula, indicando que eu estou falando sobre agora. O assunto principal dessa frase é o agora, né? E aí temos o nanji desu ka, que significa que horas é. Praticamente boa parte das frases em japonês contém ao menos uma partícula, e talvez essa seja a partícula mais usada de todas. Vou deixar como dica para você que está começando agora e você teve essa dúvida. Se você teve essa dúvida, é bem provável que você não foi introduzido ainda às suas primeiras frases em japonês. Afinal, para fazer as frases mais elementares do japonês, nós precisamos usar essa partícula. Então, o que eu deixo de recomendação para você é que, aqui no canal do Programa Japonês Online, nós temos uma série de vídeos chamada Primeiras Frases em Japonês. E logo nas primeiras aulas, a gente já ensina isso para você. Você vai entender certinho o que é uma partícula, qual que é a função dessa partícula, e vai ver também várias palavras que utilizam a mesma letra, né, o ha, só que como a letra ha mesmo, né? Você vai ver na mesma frase, inclusive, ter uma palavra com a letra ha e a partícula wa, que é escrita com a mesma letra. Uma última observação: quando a gente começa a estudar japonês, a gente aprende alguns cumprimentos, né, palavras usadas para dar bom dia, boa tarde, e a gente aprende o famoso konnichiwa. Isso daqui tem o sentido de boa tarde, né? Às vezes, dependendo do material, ele traduz como olá, mas é uma palavra que a gente usa para dar boa tarde para alguém quando a gente encontra. E essa palavra, ela é escrita com a letra
ha no final, konnichiwa. E ela é lida como wa, ok? Porque na origem dessa palavra é como se fosse, ela é uma partícula na essência. Então essa é uma exceção. Uma outra exceção é a palavra konbanwa, que é meio que a mesma coisa, só que para boa noite, né? Konbanwa. Esse wa do final é escrito com a letra ha. Mas assim, tirando essas duas exceções, que em essência, à medida que você se aprofundar no japonês, você vai conseguir enxergar o que está acontecendo ali. Tirando essas exceções, quando é partícula, você lê como wa, e quando está dentro de uma palavra, você lê como ha. Ok? Esse é o vídeo de hoje. Espero que, se você tinha essa dúvida, espero que tenha esclarecido. Se você conhece alguém que tem essa dúvida, ou se você vê na internet, nos comentários dos vídeos aqui, alguém com essa dúvida, que é uma dúvida realmente muito comum, manda esse vídeo, porque aí ele vai ajudar a esclarecer e vai facilitar a vida de quem está começando a aprender japonês agora. Beleza? Deixa seu comentário aí se você tiver alguma dúvida e a gente se vê na próxima aula ou no próximo vídeo. Tchau, tchau!